Sobre o protocolo de Olivos, relativo ao Mercosul, julgue o item que segue. Estabelece como inovação a instauração de um tribunal, ad hoc, para resolução de conflitos, composto de três árbitros. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é verdadeiro. Artigo 10 Composição do Tribunal Arbitral Ad hoc 1 o procedimento arbitral tramitará ante um tribunal ad hoc composto de três três árbitros